Deixa eu ver se eu pego para vocês aqui uma coisa aqui. Fazer para vocês um pequeno. Uma pequena revisão, né? Um pequeno. Explicação de como funciona. Esse não é um curso completo, né? Não é um curso completo Angular. Mas o Angular geralmente ele tem para você, quando você tem uma página. Nossa, você tem uma página aqui, ó. Página, que é uma página. O Angular, lembrando, o Angular é chamado de SPA, é um Single Page Application. Ah, quando você cria uma página no Angular, você vai ter o que a gente chama de componente. A página, vamos supor que você tem aqui um menu. Lembra do YouTube? Você tinha duas barras que ficavam travadas. Eu não sei como está desenhado o YouTube, mas em geral isso aqui vai ser um componente. Componente 1. Vai ser o componente 2. E cada componente, né? Vamos supor, qualquer um componente genérico lá, ele vai ser composto geralmente três arquivos. Vai ter um arquivo CSS, que pode ser um arquivo SAS, nesse caso específico vai ser um arquivo SAS. Você pode vai ter um arquivo HTML, que é o tradicional, que acho que a galera aí do. A galera que já está acostumada com isso aí do PHP, essa galera toda aí que trabalha com páginas estáticas, o Angular é uma página dinâmica. Ele já conhece muito bem. E tem o outro que é o TS, né, que é o TypeScript, que é onde que você faz a programação toda. Só por curiosidade, assim, eu não vou trazer isso porque esse não é o objetivo aqui, mas o Angular tem uma estrutura muito parecida com a estrutura que a gente chama de estrutura de rede. Porque você tem um componente aqui, ó. Vamos supor que você tem um componente aqui, ó. Você tem C1, componente 1, C2 e componente 3, todos pertencentes à mesma página. Existem basicamente três formas de você. O que acontece? Como esses componentes estão na mesma página, eles são independentes, eles são componentes independentes, ou seja, eles operam de forma independentes. Isso que é um legal do Angular é isso, porque você pode fazer com que tenha uma mesma página, contudo, as partes elas são independentes. E você pode até reaproveitar, porque às vezes você pode ter o mesmo componente que serve mais de uma página. Então você não precisa reescrever tudo. Você pode, eu vou mostrar para vocês, se aprender durante esses vídeos, você altera somente o componente. Todas as páginas que usam esse componente vão receber atualização. Isso inclui acesso a banco de dados, tudo isso com o mesmo componente que mesmo que serve várias páginas diferentes. Então, você tem um componente 1, componente 2, componente 3. E como eles precisam comunicar, existem basicamente três formas de comunicar componente. Tem um livro muito bom, que eu vou procurar deixar para vocês referência, que ele explica isso muito bem. Tem a forma mais fácil, né, aqui de comunicação entre eles, que, por exemplo, você tem um componente, vamos supor que o componente 1, ele, de certa forma, ele está dentro, né, ele é filho, que a gente chama de child, né, ele é child do componente 2, ou seja, aqui você tem um sistema de hierarquia. Esse componente está dentro desse. Essa comunicação é um pouco mais fácil. Você pode fazer essa comunicação que eles chamam de input, né? Então nesse caso, o que acontece? Esse componente vai alimentar esse aqui. A segunda forma de comunicação é o oposto, né? Que chama de output. Ou seja, o que que esse componente que está gerando ele vai empurrar para cima. Então você faz geralmente o que chama de variável bound. Eu não sei se esse caso específico vai ter nesse painel, porque eu não lembro muito bem se tem esse caso específico, mas você faz um bound, né, que eles chamam de. Basicamente você amarra, você pode tanto amarrar como, ou seja, esse alimenta esse ou esse alimenta esse. Talvez durante o vídeo eu vou trazer para vocês especificamente mostrando isso, como faz na prática. Então essas são duas tipos de comunicação, uma comunicação como input, outra comunicação como output. Que é componente, que é relação de pai e filho, né? Você pode pensar. E tem uma terceira comunicação, que essa na verdade é uma comunicação que geralmente acontece quando os componentes, por exemplo, 1 e 2, componentes 1 e 2, né? 1 e 2, eles não têm nenhuma relação. Eles são dois componentes que estão na mesma página, só que eles não têm nenhuma relação. Nesse caso específico, você pode usar o que ele chama de service. Você usa um service aqui no meio para fazer a comunicação entre eles. Essa terceira comunicação, acho que é a mais difícil, a mais chata, que é bom ser evitada, entendeu? Enquanto você puder fazer a comunicação entre os componentes de forma submissa, né, de forma hierárquica, é melhor. Eu já fiz comunicação com o service, ela não é a comunicação um pouco fácil de fazer, porque você vai ter que criar um service, não sei o que lá.
Então, assim, somente se for, geralmente esse tipo de conexão só aparece em situações, no meu caso, só apareceu em situações um pouco extremas, porque quando você vai desenhar o seu, quando você vai desenhar o seu aplicativo, é sempre importante você pensar dois passos à frente, três passos à frente, tipo um jogo de xadrez, você pensa o mais passos à frente que você puder. Então já desenhe o seu pensando nesse tipo de estratégia, de evitar a comunicação com o server, porque o server também corre, tem várias coisas que podem acontecer, já aconteceu comigo, né? Quem programa sabe, por exemplo, o server se não angular, se você tiver, por exemplo, o server 1 e server 2, eles fizeram o que chama de loop, né? Esse comunica com esse, o Angular vai dar para você uma mensagem de erro. Não me lembro se tem como você rodar isso, que é um service alimentando o outro. E mesmo que para você pessoalmente a lógica funciona, já aconteceu comigo, o Angular não permite, que eles acham que chamam de circular reference. Ah, não lembro muito bem o nome, mas dá um erro lá que você não consegue nem, acho que se não me engano, você consegue nem rodar esse negócio. Então, isso pode acontecer quando o seu programa começa a ficar complicado e você já não tem mais nem noção de quem está comunicando com quem, porque chega um ponto que o seu programa cresce. Mas se você tenta fazer boa engenharia, você tenta fazer um bom trabalho, o programa ele vai crescendo, vai chegar um ponto que você já não tem. Esse programa aqui mesmo, aqui, ó, do dashboard,